mulher, mãe, mulher, amante, mulher namorada, mulher profissional, mulher cidadã. Assim. Sou portadora desde 99. Fui infectada, né, com a hepatite, infelizmente A, B e Delta. Eu não sou uma portadora, meu esposo é um portador. É uma luta que a gente abraçou e é uma missão de vida. Se essa coisa de ter um diagnóstico como foi o meu, que eu descobri cedo, né, por acaso, doando sangue. Eu converso com as pessoas para falar para elas que a hepatite C não é o fim do mundo. E não ficar assim, ah, eu tô doente. Ah, lógico, você tem que se cuidar, mas nunca ficar... A gente vai pesquisando, vai conhecendo pessoas, vendo que a coisa não precisa ser necessariamente igual para todo mundo, né? Cada caso é um caso específico. A camisinha, preservativo sempre. Se o parceiro não quer, eu uso a feminina. Eu não abro mão por quê? Porque eu não posso correr risco de ser infectada com mais nada. Né? Então, se a hepatite C já é grave por si só, se eu tiver mais alguma coisa para eu ter que lidar junto, complica a minha situação. Você pode também se contaminar no alicate de unha, num dentista. Então, aqui eu quero fazer um apelo, né, para que as pessoas se informem, se empoderem, entendam do que se trata efetivamente e sejam multiplicadoras de boa informação. Fazer o teste, não custa. Ah, mas eu não sinto nada. Gente, eu também não sinto. Ah, mas eu sou forte. Eu também sou. Né? Aquela coisa do tecido junto, né? Como se fosse um tecido. A gente tá junto. Tô convivendo com ela, ela não pode comigo. Eu posso com ela.